Bom dia, gente. Ontem eu nem voltei depois que eu vim do restaurante, porque a gente tava doido pra namorar e eu tinha que botar Ethan pra dormir. Aí a gente dormiu, né? Aí agora a gente vai tomar café, só que tá uma chuva bem grande. A gente tava com planos de ir pra praia, ou seja, planos foi pro brejo. Pelo menos até a chuva passar, na verdade. Que não tá pra desse jeito. E eu tô com a mesma blusa do café de ontem, o povo vai pensar que eu não trouxe roupa. Eu estou, não está muito errado, não, né? Mas enfim, já tomei banho, fiz um coquinho no cabelo, dei uma arrumadinha. Mas nada de make, né? Porque eu sou dessa. Então agora nós vamos tomar café. Cheguei pra tomar café, aí eu vou botar alguma coisa pra Ethan comer. E depois eu volto. Tem tanta opção aqui, é bem legal. Vou mostrar pra vocês. Eu mostrei ontem e hoje tem algumas coisas diferentes. Me toquei, hoje é um dia muito especial. Eu recebi umas mensagens aqui, foi que eu lembrei. Hoje é meu nível e a Mu não falou nada. E tô esperando, né? Gente, nós chegamos no Crocovite, mas tá chovendo. Não dá pra fazer simplesmente nada aqui. Os seus plantinhos ficaram no hotel. Já saímos do Crocobit, não achei muito legal não, muito lotado a praia, não precisava tomar banho. Eu não sei quando não tiver chovendo, se enfim, mas hoje não gostei não. Sei lá, sei que é isso aí. Então tá aqui todo suado. E nós vamos ver o lugar pra ir agora. Eu não sei o que a gente vai fazer. Ah, vou comer açaí. Então vamos matar desse açaí, né? Ele parou pra tomar açaí, como eu falei pra vocês. E aqui é muito bonitinho. Eu não fazia ideia de que era assim. E eu vou mostrar pra vocês, é claro. Deixa eu passar um mini tour por enquanto, que não tem muita gente. E por chegar, eu fico com vergonha, porque eu sou dessa. Foi. Eita, como tu tem força. Eu sou segura disso. Olha quando eu tenho. Espero que muitas pessoas me sigam. A gente voltou lá do Crocubit e viemos pro hotel. A gente não almoçou hoje, só item que comeu.
E a gente dormiu a tarde inteira. Eu aproveitei para pegar a internet, o Wi-Fi, para responder vocês, para ver o vídeo, não sei o que, não sei o que. E eu vim dar uma dica muito legal para vocês. Eu acabei de me arrumar, tomar banho, que eu já me bidei, né? Ficou linda. Aí, minha gente, eu esqueci minha paleta de sombras. Eu esqueci de mostrar para vocês também essa dica. Como eu esqueci a paletinha para fazer maquiagem e eu trouxe a minha da sobrancelha, que é essa da Ruby Rose, eu tô usando ela para fazer minhas sombras e tal. Eu sempre ando com a sombra iluminadora porque eu uso no rosto. Depois eu mostro pra vocês. E essa daqui, tipo, serviu muito a calhar. Ela é muito boa e é muito barata. Eu ganhei da loja do Juazeiro, da distribuidora da Ruby Rose mesmo. Mas você pode encontrar em qualquer lojinha daqui da região do Cariri ou então fora aí, porque muita gente vende e é muito boa. É um trio. E eu uso essa primeira aqui pra mim, porque eu sou loura, né? Eu acho que eu sou loura, enfim. Tô com uma crise de identidade em relação a isso. Olho pra mim e enxergo uma pessoa com cabelo louro. Mas eu não sei se eu mais sou mais loura. Me contem se meu cabelo é louro ou não, enfim. Aí eu tô usando as outras pra fazer minhas maquiagens. E essa é a maquiagem de hoje. O batom é o Vult. Vocês sempre perguntam. Eu tenho uma cartela de batons nudes que eu uso muito. E eles parecem um pouco entre si, mas tem uns que são mais rosados, tem uns mais que são mais amarronzados. Eu vou fazer um vídeo, se vocês quiserem, sobre os meus batons nudes favoritos. E esse aqui é o 14 da Vult. Enfim, tô usando um monte de coisa aqui. Tem delineador da MAC, da MAC, da MAC. Eu falo MAC, que o povo lá fora fala MAC, que eu sou uma pessoa muito chique. Mas enfim, aí tem blush Hermione da MAC. Mas enfim, tem muita coisa. Então eu vou ficando por aqui, senão esse vlog vai ficar muito longo, né? E ninguém aguenta. Mas mentira, vocês assistem, né? Suas lindonas maravilhosas. Agora eu vou limpar a bunda dita, que eu tô sentindo a catinga de bosta daqui. Depois eu volto. Um beijo. E viemos novamente no Rio Mar, no Outback, porque tem umas promoções quando você tá fazendo aniversário bem legais. Então nós vamos, né, comer lá. E depois eu mostro o look pra vocês. Mas eu tô usando um vestidinho que eu já tenho há muito tempo. Chegamos, já estamos aqui dentro do restaurante. E essas luzes não favorecem ninguém, mas tudo bem. O importante é que a gente vai comer e eu tô morrendo de fome. Ai, pensa. Meu marido, a gente comeu aqui naquele dia, né, que eu mostrei pra vocês, nessa viagem. Aí o garçom, eu gostei muito do garçom anterior, ele é muito gente boa. Mas o nome dele, amor? Não, não. Aí ele falou da promoção, fosse com o cupom no cupom, né, das compras do dia, você podia entrar no site, pesquisar uma, responder uma pesquisa, aí você ganhava uma cebola dessa. Aí antes de vir, amor, fez. Aí você preenche, pega o código que eles dão, tira um print da tela ou então imprime e traz junto com o código. E com o cupom dos contos. Eu já retiro os contos de vocês, tá? Tá bom. Tá. Aí é só trazer, mostrar aqui e escolher o que você quer comer. Só que eu tô achando bem oleosinha, pensei que era mais fraquinha. Um
gente voou. A gente pediu essa romaneira e potato, que ela recheada. Um tibone com arroz tasmânia. E é isso. E a gente agora tá na rodada do chá de limão. A gente bebeu anteriormente cranberry. E é isso, olha. Aí eu vou ganhar uma sobremesa de aniversário. Aí a menina perguntou, eu disse, como é que faz pra ganhar sobremesa? Ela só mostrar o RG. Eu mostrei. Aí ela disse, você vai querer parabenizar sua filha? Tudo que tem direito, por favor. Ela saiu rindo. Porque eu sou dessa, né? Se eu conseguir gravar, eles me dando uns parabéns mais massa aqui. Aí eu vou tentar, né, gravar. É muito legal, é muito divertido. Junto um bocado de funcionário, fica tudo gritando. Só que, só que, hey, parabéns, só que, só que, hey. Nós voltamos depois do Outback pro hotel e agora estamos no segundo round, porque amor tá doido pra comer alguma coisa. Ele disse, amor, a gente só fez uma refeição no dia, gente, a gente comeu tanto. Mas meu marido tem uma lombriga nessa barriga dele, porque o bicho farra é comer e não engorda. Como é que pode? Era pra ser eu, né? Comer e não engordar, mas não aí. Mas enfim, nós vamos à procura, 10h30 da noite aqui na capital, ver se tem alguma coisa aberta. Gente, paramos no Habib's, que tem perto do nosso hotel. E tá lotado aqui. Lotado, lotado, lotado. Mas eu gostei. Faz tempo que eu não como no Habib's, nem lembro a última vez. Mas eu tô vendo o que a gente vai comer. Já tá tudo aborrada. Porque, né, porque, gente, já são quase 11 horas da noite. Vou mostrar pra vocês o que é que eu quero. Talvez. Não vou tomar porque, né, já comi sobremesa hoje. Mas os bichos são apetitosos. Aí eu gostei das saladas e o preço tá bom. Comparado às que a gente viu, de 35, 40 reais, isso aqui tá de graça. Mas amor, que é isso aqui, ó. Enfim, vamos ver aqui. Eu não tô com muita fome, só consigo uma saladinha. E tentar aqui, e anotar as coisinhas. E também, ó. Aqui esperando. A comida chegou, eu pedi uma salada porque eu tô com peso na consciência, porque eu já fiquei morto. E amor pediu comida árabe aqui com a floresta. Ai, que cheiro bom. Olha a realidade, eu vou já mostrar a expectativa, viu? Do prato que a amor pediu. Agora vou mostrar a expectativa. E é expectativa, sabe? Vou mostrar outra coisa. Ó, aqui são os pratos separados. Uma realidade. Uma expectativa. A salada chegou. Vamos ver se tá bom, né? A mulher é muito. Olha, a senhora já chega no hotel de novo, agora eu vou dormir. Tô com sono, todo mundo com sono. Vamos cozinhar, vamos? Até amanhã.